Parte A. Parte B. Parte C.
Final. Fala, galera! Esse foi o choro André de Sapato Novo, do André Vitor Correia. Essa música eu ofereço a Poliana Corey. Espero que goste do vídeo. E vocês todos que estão treinando cavaquinho, solo de cavaquinho, essa música tem um nível mais avançado. Então é um ótimo treino aí para os dedos e para o repertório também, que é um choro muito famoso. É isso aí, galera. Espero que tenham curtido o vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal do YouTube, de dar um like no vídeo e também de curtir a página lá do Facebook. Valeu, um abraço e até a próxima.